Olá, meus queridos amigos, sejam mais uma vez muito bem-vindos aqui a mais um vídeo de manutenção do nosso canal. Hoje nós vamos falar um pouquinho a respeito de um televisor que eu peguei aqui para fazer manutenção, onde o cliente reclamava que a TV ligava, ou ainda liga, né? Só que ela não apresenta imagem. Então eu queria que você me acompanhasse nessa aventura que nós vamos ter aqui pela frente. Vamos fazer algumas análises aqui para determinar aonde possivelmente pode estar o problema, tá? O que eu posso adiantar para vocês é que assim que eu abri o televisor, a primeira coisa que eu fui procurar visualmente foi na fonte de alimentação por alguns capacitores que possivelmente poderiam estar estufados, já que é bem comum nesse modelo de televisor, ali no setor da fonte de alimentação, na linha dos 24 volts, os capacitores, devido ao tempo de uso, acabarem se esgotando, né? Acabarem até mesmo estufando ali a parte de cima. Só que não é o caso aqui desse aparelho. Eu observei que os capacitores até mesmo foram substituídos em algum momento, né, da sua existência, dessa televisão aqui. Então essa possibilidade foi descartada. Então, analisando um pouco mais a fundo, eu percebi que a tensão de 24 volts quando eu ligava a TV, ela chegava aqui nesse ponto da placa, entendeu? Mas ela não passava do outro lado, mostrando então que esse fusível aqui estava aberto. Então o que foi que eu fiz? Podia ser mesmo uma falha no fusível, alguma coisa do tipo. Peguei um fiozinho bem fininho, refiz ali a ligação entre uma extremidade e outra do fusível, né? Um fiozinho bem fininho mesmo. Vocês podem ver que é um fusível de 10 amperes. Eu coloquei um fio muito mais fino do que isso daí. E assim que eu liguei a TV, o fio arrebentou na hora. Então quer dizer, nós tínhamos realmente algum problema aqui na placa inverter, tá? Eu tô falando essas coisas que é para adiantar já para vocês, para o vídeo não ficar muito longo. Então nós conseguimos isolar o defeito aqui na placa inverter. O que eu fiz então? Eu removi essa placa, entendeu? Comecei a medir os FETs aqui na placa, já que eles são os principais chaveadores aqui dos transformadores de saída, né? E eu consegui identificar que um desses MOSFETs, do canal N, né? De canal N, eles estavam em curto. E por minha sorte eu consegui identificar que o primeiro FET que eu havia removido, ele era o principal vilão, era ele que estava causando um curto nessa linha aqui, nesse setor, entendeu? E agora, o motivo de eu estar gravando esse vídeo é para mostrar para vocês que existe uma possibilidade de você consertar esse tipo de placa sem você se preocupar com a questão do componente original. Porque se a gente for procurar esse componente para substituir, a gente pode até mesmo tomar um susto, né? Porque, apesar de ser um FET, ele é bastante caro, confesso, né? Então eu vou mostrar para vocês aqui uma forma de vocês consertarem essa placa sem a necessidade de ter que comprar peças caras para fazer a manutenção dela, beleza? Bom, então como vocês estão vendo aí, a placa foi removida lá da TV e vocês podem estar se perguntando, mas Valdemar, como é que esse componente dá problema? Por que que ele queimou? O que será que está acontecendo? Será que tem alguma coisa errada com a TV? Podem acontecer aqui algumas situações para fazer com que esse componente aqui acabe sendo danificado dessa forma, né? O que nós temos que ver? Nós temos que ver aqui o valor desse capacitor para ver se ele está batendo exatamente com a serigrafia. Nesse caso aqui, esse capacitor aqui, deixa eu ver aqui a posição de esquema, ele é C28, então tem que ver se ele está batendo. Aqui no caso é 390 nano, tem que tirar o capacitor, ou pelo menos soldar um dos pinos, tirar um dos pinos e verificar com o medidor de capacitância se ele realmente está dando a leitura exata do valor dele, né? Eu já fiz isso e comprovei que esse capacitor aqui está em bom estado. Temos aqui três capacitores também que eu já verifiquei, todos eles têm o mesmo valor, entendeu? E uma coisa também que pode ocasionar a queima desses componentes é quando geralmente nós temos um dos transformadores aqui de saída alterados. De repente com enrolamento em curto ou até mesmo um enrolamento secundário, né, aberto, faiscando, né? E uma forma de você conseguir identificar isso é você testar. No caso, esses transformadores aqui, ele tem o pino de saída, né, aqui da alta tensão que vai para a lâmpada, e o pino de feedback, que é o início do enrolamento, né? E muitas vezes o circuito integrado aqui do inverter, ele consegue identificar se uma lâmpada está apresentando problema através da referência que ele tem aqui no secundário. Então se nós temos aqui, vamos supor, um enrolamento, deixa eu colocar aqui, ó, que nós temos um enrolamento de 650 ohms, nós temos que verificar se todas as bobinas
estão fazendo a mesma leitura, ó, 658, né? Aqui vamos ver. Ó, 658, vamos ver aqui a outra. 658, 659. Tem uma pequena tolerânciazinha de uma para outra, né? Coisa mínima. Aí, ó. 657. Então tem que medir todas as bobinas aqui, a questão do enrolamento secundário, para ver se todas elas estão medindo iguais. Se estiverem medindo iguais, é muito provável que pode ter sido uma falha no próprio componente. Por que não? Pode acontecer, né? Porque se fosse uma falha da lâmpada, ela podia apresentar um outro problema, que no caso ela apareceria a imagem e logo depois ela desligaria, porque ela identificaria que uma das lâmpadas estava apresentando o problema, entendeu? Então, aqui, nessa situação aqui, eu julgaria mesmo ser uma falha de componente. Então, o que que nós vamos fazer? Esse transistor aqui é um FET canal N, né? O modelo dele vai estar aparecendo para vocês aí na imagem, porque eu também não estou conseguindo enxergar aqui. Eu estou ficando velho, estou ficando cego. Então, daqui a pouquinho eu vou pegar aqui a minha lupa e vou ver o código dele e vou deixar aparecendo aqui para vocês terem mais ou menos uma noção, né? E olhando as características dele, desse componente, desse MOSFET, nós temos a seguinte configuração, que é a configuração que você está vendo aí, né? As características elétricas desse componente. São as principais características. É claro que todo componente existem mais características do que apenas isso, né? E o que que nós vamos precisar fazer? Se você não tiver condições, ou se você não tiver acesso a um componente igual para você substituir, como já foi mencionado no começo do vídeo, é um componente um pouco caro. Você encontra no Mercado Livre, mas o valor que eles pedem, sinceramente, desencoraja a manutenção da placa, fazendo com que você acabe comprando a placa nova, né? Placa nova não, a placa usada em bom estado, né? Porque isso aqui não existe novo mais. Então eu vou mostrar para vocês aqui Eu vou dar aqui a indicação de uma sugestão, né? Ou melhor, vou dar a indicação de um componente alternativo para você substituir para colocar aqui nessa placa, beleza? Dando uma fuçada aqui na minha caixa de peças, eu tenho uma caixa aqui com umas peças e eu tive acesso a esse componente aqui que vocês estão vendo. Esse daqui é um IRF 630, entendeu? Na verdade é o IRFS 630. Ele tem um encapsulamento TO 220, né? Só que ele também é isolado, a parte traseira dele é isolada. Será que tem como a gente utilizar esse transistor e colocar aqui no lugar? Olhando as características elétricas dele, ele se aproxima bastante do que a gente precisa aqui. Então eu acredito que ele vai sim funcionar tranquilamente aqui nesse ponto, aqui nesse lugar, né? Nesse local aqui. O ideal seria se a gente encontrasse um transistor com esse encapsulamento aqui, ó, sem isolamento aqui da parte de trás dele, né? Só que esse que eu tenho aqui não é o 630, é outro modelo, não dá certo. O único que eu tenho mesmo é esse daqui. Um que você poderia também colocar aqui no lugar que funcionaria tranquilamente, você não precisaria nem se preocupar com a questão das características elétricas, era o IRFZ44, entendeu? Ele tem uma corrente muito, muito elevada, dá e sobra para isso daqui, praticamente, né? Mas nós vamos fazer um teste com esse daqui mesmo. Então, o que que eu vou fazer, primeiramente, para avaliar se isso aqui dá certo ou não? Vou colocar no lugar, entendeu? Eu vou soldar aqui os pinos do FET aqui na placa, entendeu? Há pessoas que vão dizer assim: ah, mas isso é uma gambiarra, né? Para variar. Para elogiar, é muito difícil você encontrar alguém que fale: puxa, que legal, não sabia disso daí não, agora eu vou tentar fazer. Mas para criticar, eu vou te falar: é uma gambiarra. Então, isso daqui é para mostrar para vocês que é possível você fazer manutenção de uma placa como essa, se você não tiver acesso a componentes aí na sua região. Acontece muito isso, já vi muito esse tipo de coisa acontecer, né? Então vamos lá, o que que eu vou fazer? Eu vou ligar aqui o ferro de solda e eu vou soldar então os pinos desse componente aqui no lugar, tá? Se a gente for colocar esses transistores aqui um do lado do outro, aqui ó, nós vamos ver que o encapsulamento é diferente. Esse daqui é SMD, entendeu? Esse daqui não. Esse aqui é para montagem normal, né? É um componente discreto. Mas a pinagem é a mesma. No caso aqui, o primeiro pino desse transistor aqui é o gate, que é o mesmo desse. O segundo pino que está cortado, que é comum com a carcaça, é o dreno, entendeu? É o pino dreno, o pino do meio. E nós podemos utilizar esse pino do meio para fazer essa conexão. E o terceiro pino é o pino source, né? Que vai ligado ao terra, ao GND, que vai fazer o chaveamento. E aqui também, esse transistor com esse encapsulamento também tem a mesma função, entendeu? Basicamente, a maioria dos transistores MOSFET tem
essa característica, essa configuração de pinos. Então vamos lá, vou soldar aqui os pinos do meu transistor, que vai ser utilizado para fazer os testes, entendeu? Ó, vou colocar ele aqui no lugar. Entendeu? Isso aqui é apenas em caráter de teste mesmo, para ver se vai dar certo, ver se ele não vai aquecer, entendeu? Eu não vou nem me preocupar com relação à questão aqui do dissipador. Ele vai ficar de pé assim mesmo. Depois nós vamos testar. Se acontecer dele queimar, o máximo que pode acontecer ou é o fusível romper ou é a fonte desarmar. Beleza? Então vamos lá. Agora eu vou pegar essa placa, colocar ela na TV e nós vamos fazer um teste e ver o que vai acontecer. Bom, então eu já liguei a placa aqui, já fiz a conexão que eu precisava, entendeu? Liguei aqui o cabo da fonte. Aqui tem um fiozinho bem fininho aqui no fusível, só para a gente poder fazer uns testes, entendeu? O ideal é que aqui nesse ponto, esses dois transistores sejam substituídos por transistores iguais, entendeu? Para que não haja o problema de um trabalhar mais do que o outro, entendeu? Nesse caso aqui, eu só estou fazendo esse vídeo para poder mostrar para vocês uma forma simples de você resolver o problema, tá? É claro que depois que eu terminar esse vídeo, eu vou correr atrás e colocar dois transistores do mesmo tipo aqui. O ideal é que isso seja feito, já que eles trabalham em paralelo, tá bom? Então vamos lá. A TV já está conectada à rede elétrica. Eu vou ligar aqui, ó. Liguei aqui. O LED vermelho de standby lá na ponta. Cadê? Aqui, ó. Já está aceso. Agora vocês vão observar aqui pelos buraquinhos aqui, ó, para ver se ela vai funcionar ou não, tá? Pronto, liguei. Tá dando um gritinho, um grilinho. Só que esse negócio vai pegar é fogo. Ó, ligou. Ligou, tá vendo? Ligou e não apagou. Vamos ver se tá. Não, tá geladinho. Esse daqui também tá geladinho. Aparentemente, olhando assim, tá tudo bem. É bom você conferir a temperatura de todos os transistores para ver se você não encontra aqui nenhuma deficiência, nenhum superaquecimento aqui demasiado em algum deles, entendeu? Aparentemente olhando assim, tá tudo bem. Deixa ligado aqui por alguns minutos e já volto com o vídeo para falar com vocês. Bom, galera, eu deixei ligado aqui, já está ligada mais ou menos aqui uns 5 minutos, entendeu? Liguei aqui o cabo da antena e deixei ligado um pouquinho. Esses transistores aqui estão morno, esse aqui também está morno, esse aqui também está na mesma temperatura praticamente, e esse daqui também. Quer dizer, eu não vou nem fazer a substituição desse transistor aqui. Eu vou colocar os dois aqui desse jeito como tá, entendeu? Claro que eu vou preparar esse transistor aqui para ser colocado da forma correta, para que ele possa então utilizar aqui essa massa como uma massa dissipativa, entendeu? Vamos ver a imagem como é que tá. Vou levantar aqui um pouquinho. Ó, tá vendo? A imagem tá funcionando direitinho, tá perfeitinha. Ou seja, vou pegar e vou executar já o serviço. Bom, pessoal, hoje aqui é uma mudança de planos. Eu tinha comentado com vocês que eu ia colocar então esse transistor aqui junto com o pequenininho que tá bom. Mas eu achei melhor, por bem, remover o outro transistor que estava aqui ao lado e não utilizar ele. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou utilizar um IRF3205, entendeu? Esse transistor aqui é para 40 amperes, de forma que se eu tenho dois deles ligados em paralelo, eu consigo até uma corrente de chaveamento pulsante de até 80 amperes, né? Então eu vou colocar um 3205 que só ele sozinho já garante 200 amperes de corrente. Então eu vou soldar esse transistor aqui no lugar de um desses dois aqui e depois nós vamos fazer os testes novamente. Para utilizar esse tipo de encapsulamento, o que que a gente pode fazer? Eu vou fazer o seguinte: eu vou entortar, certo? Os pinos aqui dele, vou cortar aqui, ó, todos eles. O pino do meio eu vou remover, na verdade, que eu não vou utilizar, certo? Vou remover o pino do meio porque ele já tem contato direto com a carcaça aqui, ó. Então nós vamos cortar eles de certa forma que eu consiga soldá-los na placa, né? Sem nenhum problema. Nós vamos fazer aqui um componente SMD, tá?
Aqui, ó. E nós podemos soldar ele aqui na placa dessa forma, assim como vocês estão vendo. Agora, o que eu vou fazer? Eu vou lixar essa parte traseira aqui, de forma que ela possa admitir solda. Pronto, pessoal. Já preparei aqui, então, o transistor, ó. Já tem aqui atrás, na parte de trás do encapsulamento, uma gotinha de solda, entendeu? E agora nós vamos colocar esse transistor aqui, nesse ponto. Vamos ver como é que isso é feito? Eu já liguei aqui a minha estação de solda. Eu quero mostrar para vocês como é que eu vou fazer essa soldagem. Só vou colocar alguma coisa aqui atrás, para não ter perigo de derreter minha bancada. Entendeu? E agora vocês vão poder acompanhar como é que eu faço então a soldagem desse componente utilizando a estação de solda. Vou pegar aqui esse transistor. Vamos ver qual que é a melhor forma aqui para segurar ele. Eu acho que vai ser assim mesmo. Acho que vocês vão conseguir ver aí, né? Aqui dessa forma assim. Então eu vou pegar aqui o ar quente. Vou aquecer então esse ponto. A hora que a solda começar a amolecer, então a gente coloca o transistor aqui no lugar, entendeu? Vamos ver. Prontinho, ó. O próprio calor da estação de ar quente já faz com que o transistor seja soldado por baixo, entendeu? Nós vimos que até saiu aqui, ó, uma gotícula de solda na lateral. Vou tentar remover isso aqui com ferro de solda. Aí, ó. Agora é só a gente soldar aqui os dois pinos. Aqui, ó. Bom, então, pela lógica, né, pela teoria, esse transistor aqui ele deve funcionar muito bem lá na TV, no lugar desses dois aqui, entendeu? Então nós vamos colocar lá e fazer uns testes para ver, deixar esfriar um pouquinho que está bem quente, entendeu? E a gente já coloca lá para ver e ver se vai dar certo o que a gente está pensando em fazer. E tá aí, galera, a plaquinha montada. Transistinho ficou aqui, show de bola, nem esquenta, viu? Os outros aqui, eles chegam até a ficar um pouquinho morno, entendeu? Mas esse daqui tá sossegado, ficou muito bom. Então tá aí, ó, mais uma dica bem bacana para aquelas pessoas que querem resolver uma TV, um problema de um cliente aí, pessoas que não encontram peça. Tem um componente alternativo que eu tenho certeza que vai ser bem legal essa dica. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você quiser ajudar o canal, é muito bom que você deixe então o seu like, compartilhe o vídeo e não esqueça de se inscrever também para ajudar o canal, beleza? Um grande abraço e até o próximo vídeo. Valeu!